13h40, desculpe pelo atraso, do dia 8 de dezembro de 2021, pela plataforma digital, havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos para a 20ª reunião extraordinária da Comissão de Saúde, conforme edital publicado em 7 de dezembro de 2021. Quero agradecer a presença dos excelentíssimos senhores deputados, deputada enfermeira Rejane e deputado doutor Deodalto. Já está em deslocamento o deputado Rubem Bontempo e o deputado Jair Bittencourt. O propósito desta reunião é submeter a vossas excelências alguns temas importantes que gostaríamos de discutir com a seguinte ordem do dia: discussão e votação de proposições abaixo. Queria pedir que a deputada Rejane presidisse para eu poder apresentar os projetos. Projeto de lei 1601 de 2019, de autoria do deputado Daniel Libreron, que altera a lei 5.645 de 6 de janeiro de 2020, incluindo o calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, a semana de avaliação oftalmológica nas escolas da rede pública estadual. O presente projeto tem por finalidade a criação da semana de avaliação oftalmológica nas escolas da rede estadual, e que ocorrerá na primeira semana do mês de agosto de cada ano, com o objetivo de identificar miopia, hipermetropia, astigmatismo e estrabismo. O Conselho de Oftalmologia Brasileiro estima que 250 mil jovens de 15 a 15 anos têm dificuldade para enxergar no nosso país. E segundo a OMS, de 60% a 80% dos casos são evitáveis ou tratáveis. Isto posto, nosso parecer é favorável. Boa tarde a todos. Obrigado, deputada Marta Rocha. Em discussão, projeto 1601 de 2019. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Pode continuar, deputada. Projeto de lei 2790 de 2020, que torna obrigatório o exame de ultrassom morfológico em hospitais e maternidades públicos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Deputado Rosenberg Reis. O ultrassom morfológico, também chamado de ultrassonografia morfológica, é um exame de imagem que permite observar o bebê dentro do útero. O exame é de suma importância, pois facilita a identificação de algumas doenças ou malformações, como síndrome de Down ou cardiopatias congênitas, por exemplo. O exame também identifica o sexo do bebê e marca um momento especial para os pais, que podem ver sinais de que o feto está se desenvolvendo. Com o objetivo de aprimorar o presente projeto, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou uma emenda em seu parecer, alterando o parágrafo único do artigo 2º, que prevê que o exame deverá ser realizado entre a de 18ª e 24ª semana de gestação, passando a dispor que o exame seja realizado entre a 11ª e a 12ª semana. Diante do exposto, o meu parecer é favorável com a emenda da Comissão de Constituição e Justiça. Perfeito. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Aprovado o projeto. Projeto de lei 4539 de 2021, que dispõe sobre a inclusão de informações sobre os sintomas do transtorno do espectro autista TEA na carteira de vacinação e da outras providências. O presente projeto tem como objetivo adicionar informações sobre os sinais e sintomas do transtorno do espectro autista na carteira e caderneta de vacinação. O tratamento do autismo vai depender do tipo de autismo que a criança possui e do seu grau de comprometimento, mas pode ser feito com o uso de medicamentos prescritos pelo médico, sessão de fonoaudiologia, para melhorar a fala e a comunicação, terapia comportamental para facilitar as atividades diárias, terapia de grupo para melhorar a socialização da criança. O quanto antes o tratamento for realizado, menos a criança sofrerá no seu desenvolvimento. Diante do exposto, o meu parecer é favorável. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, o projeto apresentado, a relatoria apresentada.
Deputada Regiane, posso apresentar seus projetos? E a senhora continua na presidência ou a senhora prefere apresentar os projetos? Não, pode apresentar, deputada, porque a gente está até acelerando, né, por causa do horário. Projeto de lei 2479 de 2020, que restabelece em todo o estado do Rio de Janeiro a circulação e ou locomoção intermunicipal de trânsito de pessoas, bem como autoriza a circulação e pleno acesso de acesso a territórios municipais. Os estados têm poderes residuais, ou seja, aqueles que não são nem da União nem dos municípios. Por sua vez, os municípios receberam da Constituição Federal competência para legislar sobre assuntos de interesse local. Ou seja, compete ao município dispor sobre os assuntos de seu peculiar interesse, entendidos como assuntos que afetam especialmente as atividades locais, de acordo com as especificidades geográficas, econômicas e sociais de cada município. Sendo entes políticos com gestões administrativas integrantes da organização nacional e do território do Estado do Rio de Janeiro, com autonomia política, administrativa e financeira nos termos da Constituição da República. Avaliando o mérito do projeto, vislumbramos a invasão de poderes. A CCJ apresenta duas emendas modificativas e uma supressiva, trazendo legalidade ao projeto. Diante do exposto, meu parecer é favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Aprovado o projeto. Projeto de Lei 2509 de 2020, que dispõe sobre as denominações de novos logradouros, espaços e prédios públicos de competência da Administração do Estado do Rio de Janeiro, receberão os nomes dos profissionais de saúde, segurança pública e logística que morreram no exercício da profissão e no combate ao coronavírus 19. O parecer da relatora é que, ao serem inaugurados nos próximos 5 anos, deverão receber as denominações dos nomes dos profissionais de saúde, segurança e logística que morreram no Estado do Rio de Janeiro no exercício da profissão e no combate à Covid-19. A Comissão de Constituição e Justiça apresentou uma emenda modificativa ao artigo 1º e aprimorou a redação do projeto. Nosso parecer é favorável com a emenda da CCJ. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado o projeto. Projeto de Lei 2598 de 2020, que altera a Lei 8799 de 30 de abril de 2020, para impedir que os estabelecimentos comerciais que fazem entregas em domicílio rejeitem pedidos sob a alegação de que os endereços aos quais se destinam estão em áreas de risco ou à segurança, enquanto perdurar o estado de calamidade pública no Estado do Rio de Janeiro em decorrência da Covid-19. A CCJ apresentou 2 emendas modificativas que aprimoram bastante o projeto. Assim sendo, meu parecer é favorável com as emendas da CCJ. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, na realidade, e essa matéria até saiu na reportagem, acho que foi ontem, né? No Fantástico. Foi ontem, tem razão, deputado. É importante esse projeto do capitão Teixeira. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovada a relatoria. Projeto de Lei 2713 de 2020, que institui o programa de distribuição de ração de animais aos animais em virtude da pandemia. A pandemia ocasionou o aumento dos casos de abandono de animais por conta da crise financeira, além da diminuição das doações. Além disso, com a ração, garantimos que eles se alimentem com alimentos específicos para a espécie, evitando mal-estar e demais complicações de saúde, como comidas humanas que podem ser tóxicas. Por isso, instituir o programa apresentado é muito importante. Posiciono-me favoravelmente ao projeto 2713 de 2020. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Aprovado a relatoria do projeto. Projeto de lei que altera a Lei 8860 de 3 de junho de 2020 para determinar a divulgação dos boletins médicos diários sobre pacientes internados em razão da Covid-19.
O parecer da relatora apresenta duas emendas. Emenda modificativa número 1, que altera a Lei 8860, de 3 de junho de 2020, determinando aos hospitais públicos, privados e de campanha que disponibilizem diariamente, preferencialmente de maneira remota, as informações acerca da situação clínica de pacientes internados com suspeita ou com diagnóstico de COVID-19. A comunicação deverá ser feita à família ou a pessoas previamente indicadas pelo paciente, cadastradas nas unidades hospitalares. Emenda modificativa número 2. Modifique-se o artigo 3º do projeto de lei. Artigo 3º-A. Não obstante as ações tomadas pelo Poder Executivo Estadual, no cumprimento dos artigos anteriores, ficam os hospitais, clínicas e unidades de pronto atendimento, UPAs, pronto-socorro, ambulatórios e outros estabelecimentos congêneres que tenham um regime de internação públicos ou privados, obrigados a manter diariamente atualizados os prontuários de todos os pacientes que se encontram isolados por força do contágio da COVID-19, informando aos familiares e responsáveis a condição clínica de cada paciente internado em sua unidade em 2 boletins diários atualizados, sendo um pela manhã e outro pela tarde. Adicione-se, onde couber, o seguinte artigo. Os hospitais de que trata o caput devem oferecer, sempre que possível, serviço de acolhimento e suporte psicológico destinados a familiares dos pacientes internados com suspeita ou com diagnóstico de COVID-19. Conclusão, o parecer é favorável com emendas. Em discussão. Eu só queria discutir para informar a respeito das emendas, né? Porque ele fala em boletim médico e a gente sabe que toda a equipe, né, de saúde trabalha e em cima desse paciente com Covid e todos os outros. Então a gente coloca na primeira emenda, a gente bota um boletim multiprofissional. Na segunda emenda, a gente também tira a condição médica para botar a condição clínica do paciente. E na terceira emenda, a gente bota um acolhimento psicológico, né, aos familiares, além dos pacientes. Então, são essas três emendas que nós achamos aqui pertinente incluir no projeto, que é muito importante. Então, em votação, não tendo quem queira discutir e já em votação, a proposta foi aprovada. Deputado Rubem Bontempo, permite que eu apresente seu parecer, é o último da pauta? Projeto de lei 2563, que autoriza a realização de partidas esportivas com portões fechados e adota todas as medidas de segurança durante o período da pandemia da COVID-19 no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Trata-se de projeto de lei que autoriza a realização de partidas esportivas com portões fechados, adotadas todas as medidas de segurança durante o período da pandemia de COVID-19 no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Tal proposição é meritória como medida de segurança ao combate da COVID-19. Diante do exposto, meu parecer é favorável. Em discussão. Na realidade, o projeto até já perdeu, né, o seu objeto central com a liberação da portaria. Então, em votação, projeto aprovado, o parecer do deputado Rubem Bontempo. Deputada Rejane, rapidamente, eu só queria fazer duas menções a dois projetos de lei que estão na pauta hoje, até o deputado Rubem Bontempo me passou um zap. O primeiro projeto, eu não sei a ordem, né, mas um projeto é para não permitir o passaporte sanitário e o outro projeto é para retirada de máscaras em academia de ginástica. Eu fui relatora, em razão da pauta, o meu entendimento é dar parecer contrário a esses dois projetos. Eu já queria antecipar o nosso voto, caso algum dos integrantes da comissão tenha um entendimento diferente, né, para que possam aí fazer o voto divergente, tá bem? Eu concordo. A primeira, Rejane. Não, eu concordo plenamente, eu acho que ainda não está no momento, né, e a máscara, na realidade, no segundo projeto, ela não impede absolutamente nada que a pessoa pratique o esporte, né?
Se fosse ao ar livre, era outra coisa. Mas dentro de uma academia fechada, a gente ainda tem que manter a proteção. E não sei se acompanharam, né, deputada, quando houve essa possibilidade, que depois o próprio prefeito Eduardo Paes voltou atrás, né, a própria sociedade foi contra esse entendimento, né? Mas como é um assunto mais sensível, e como o próprio deputado Rubem Bontempo me passou um áudio até se manifestando o contrário, eu achei, como nós estamos em reunião, eu achei que era pertinente eu prestar esse esclarecimento. Deputado Deodato, deseja fazer alguma colocação? Sem colocação, presidente. Deputado Rubem Bontempo? Não estou te ouvindo. Rubem, a gente não está te ouvindo. Vê agora. Já te vi. Está me ouvindo agora? Estou ouvindo, querido. Tá. Eu só queria ratificar o áudio que eu mandei hoje para você, Marta, no sentido de que, mais uma vez, o Poder Legislativo, ele usurpa uma prerrogativa que é do Executivo, que é quem pode melhor analisar o status epidemiológico para que a gente possa definir melhor as medidas para que a gente possa ter uma cidade mais segura do ponto de vista sanitário. Então, é lamentável, né, esses dois projetos de lei que foram novamente apresentados aqui na nossa casa por esses deputados, né, que, na verdade, desconhecem quais são realmente as suas verdadeiras atribuições. Então, é lamentável, invadindo uma competência que é da Secretaria de Saúde, que é da epidemiologia, que cabe a ela e a mais ninguém, né, poder fazer esse estudo para que a gente possa avançar com segurança, para que a gente possa ter a garantia do passaporte. E amanhã, se houver necessidade ou não, você poder tirar a máscara da academia, do uso da máscara. Não é lamentável, Marta, mas eu fiquei tão indignado hoje quando eu li essa pauta de hoje que eu antecipei já a minha colocação, sabendo mesmo que eu estaria hoje aqui com vocês. Tá ótimo. Então, nada mais. Fala, querido. Pois não. Muito rapidamente, ainda em relação à questão do plano de cargos, carreiras e salários dos servidores e aposentados, nós tomamos a liberdade aqui no gabinete de fazer um ofício ao Rio Preve, pedindo informação acerca de servidores, né, aposentados, tanto da SES quanto do IASERJ, e também pensionistas da SES e do IASERJ, que não estão ainda enquadradas para receber, né, o plano de cargo. E aí nós obtivemos uma resposta, e essa resposta quero disponibilizar para todos os deputados da comissão, e eles falam aqui, o Rio Preve fala que a SES precisa agilizar e repassar essas informações para que o Rio Preve consiga colocar na planilha. Então, nós estamos, além de oferecer, né, a resposta ofício, nós estamos já solicitando à presidenta para que a gente oficialize ao secretário, para que tenha celeridade, ou perguntar o que que está acontecendo em relação... Se puder me passar esse ofício, eu já falo com ele hoje mesmo. Tá bom. Obrigado, presidente. Obrigada a você, deputado. Deputado Deodato, alguma coisa? Não? Passa o telefone do secretário de saúde, você, no meu privado, por favor, Marta. Passo agora, nesse exato momento. Nada mais havendo a tratar, agradeço profundamente a todas e todos que nós estamos zerados, não tem nenhum projeto sem parecer na Comissão de Saúde. Abraço. Parabéns a todos da comissão aí, tá?